tá fazendo tudo que você quer. Que? Que? O que tá acontecendo, mano? Jogo, é. O cara tá respondendo. Oi? Eu Você sabe que jogo é esse? Nunca viu? Então você não vai saber. Pô, vocês estão em três na Lua, não dá pra entrar mais um. Por quê? Não pode? É planeta. E o que tem? É, não é planeta, é um satélite na cidade da Terra. Aqui tem bastante espaço pra mais um. Tem muita gente, diga-se de passagem. Tem uns cometas passando, é. Tá muito fácil. Então, postando o racha aqui. Quem tá com essa nave mó bosta? Ah, tem que ser o Caio, né? Nave imundo ali. Nave imundo. Parece uma pipa. O Steve voltou agora. Não, é um sósia, ele tá lá comendo a tua mãe. Aqui ó, eu passo aqui com a tua mãezinha, cara, olha só. Passou aqui ó. Piu, passou aqui nela. Bom demais. Passa aqui na mão dela, ó. Não piso na minha placa. Vai, pisa agora. Isso, tudo ao mesmo tempo, tudo ao mesmo tempo. Só depois, hein, não. Querendo saber. Pronto. Assim é que faz a raid, mano. Essa primeira parte mesmo, vocês viram. Dá tiro nos bichos de volta então, porra. Mas eu sou pacifista. Foda-se. Então morre. Pronto, só ruxa. Vai, ruxa. Ruxa. Pronto. A galera tá caindo. Tchau. Não. Pisaram no moleque, mano. Não, é só se matar. É o Big. Os caras prenderam minha tática com a espada pra derrubar corno, mano. Aí não. Ó, tá errado. Só vem, Léo. Bora, mano. Me aquece, foda. Vem. Vai, macho. Vai, não sou eu, são eles, pô! Fudeu! Eu tô passando de boa aqui! Ruxa, foda-se! Tchau pra vocês, otários! Ruxa, foda-se! Tô! Ai, meu Deus! Passou quanto? 4? Já dá! Já dá, né? Sempre dá, né? Uma desonra pra sociedade arcana! Ai, me respeita, caralho! Você tem uma sociedade de usar saia, velho! Mole, guys! Meu Deus do céu! Sociedade de usar saia! Sociedade que eu não faço. Sociedade da saia, caralho. Então, pessoal, nesse encontro aqui a gente vai usar saia jeans hoje, ok? Presta atenção no que dá na tua frente. Não presta. Não. O que Titã tá fazendo aí, cara? Nada. Titã, vai, Titã. Isso. Boa, Titã. Gol, Titã. Boa, Titã. Agora vem pra cá, Titã. Vem pro meio. Vai. É o primata! Eu sou maluco, vai Léo. Não, mano. Não, o primata é muito bom, hein? Caralho. Ô Vim, coloca uma banana no meio que ele vai. Coloca uma banana ali. Ele vai. Ô filho de Gretchen, para de empurrar, filha da puta. Filha de Gretchen. Ai, porra, esse macaco, mano. Pariu, sopa de macaco, sopa de macaco. Que isso que saiu, mano? Vai, pronto, obrigado. Bora, buceta. Adoro. Se fosse com quem? Tá, pô. Ai, tá descendo mais rápido. Tu é hétero, mano? Eu não. Eco! Ele saiu. Ele ficou parado. Esse cara de saia é muito bom, velho. Não, volta! Olha lá, tinha que ser o Titã, olha lá. Caralho, mano, olha esse primata, mano. Fui também! Mentira, voltei. Deixa só o primata indo lá sozinho. Olha lá, olha lá. De galho em galho. Fica vendo. Olha lá. De galho em galho. Pô, de saia. Eu tô com medo. Olha só, que bonito. Beleza, galerinha. Agora espera, não entra no gatilho. Não entra. Aguenta, Não, pra entrar, entendi.
A gente não vai conseguir baú. A gente não vai pegar o baú. Aí, ó, aí, ó. Tudo falando de baú. Deixa esses cornos chegar logo. Puta que pariu. Mano, isso aqui é o interior dessa porra, velho. Trouxa do cara. Os caras não sabem nem viver. Aí, ó, você voando. Eu tô cavalcando. Eu ainda não entendi o que eu tô fazendo. Só passa reto. Você tem que vir aqui na minha cama e ficar deitado aqui até a noite. Aí quando você sentir dois dedos no cu, você não pode gritar. Ah, tá bom então. Tá com tudo. Ai, que delícia pra fazer o método. Vocês sabem uma hidra? Sabe a hidra? Sim. Não, cala a boca, mano. Porra. Hey, hidra. Então. O Tizan quase se matou. Não, seu merda, tu me empurrou. Alô, mano, já. Não, velho. Tá zoando, velho? Cara, já tá fala, Gui. Eu vou descer tudo de novo. Não, eu tô desde o início, cara. Tá de sacanagem, mano. Ah, velho. Ah, não, mano. Ai, eu quase gravar nisso, cara. Pelo amor de Deus. Eu não. Eu vou declarar imposto de renda, já volto. Tá, aqui, ó. Todo mundo, se precisa fazer alguma coisa, vai fazer agora. Pode todo mundo sair e voltar daqui a pouco. Galera, eu vou cagar e lanchar. Ô, Caio. O que você quer, Léo? Ah. Caio, vem cá, Caio. Foi você. O Matheus foi comer. Não, saca, não, aqui não tem respawn, Não tem respawn, vamos deixar todo mundo na beirada, não. Quero nem saber. Vamos. Posso? Não. Aqui não tem respawn, Ah, é, né? Deixa ele cair sozinho. Para, Matheus, não tem isso, você tá aqui, velho. Tem sim. Tem? Tem. Ah, não, mas deixa. Se for, ah, não, não quero mais não. Opa! Ai, me deu um Não tem mais res. Olha ele, o pezinho dele, olha o pezinho. A sandália dele, a sandália. Eu não tenho mais res, eu já usei o meu nele. Tá. Deixar um tempo aqui gravado pra colocar no vídeo. Caralho, é muito bom, velho.